Fune. Tenzo. Vocês parecem bem. Me sinto melhor agora que a águia se foi. Aliás, bom trabalho. Você também. A tribo da águia perderá sua base aqui se nós continuarmos lutando. Ouviu isso, Fune? Ele disse nós. Me encontre mais tarde, Sakai. Preciso da ajuda de um samurai que saiba guardar segredo. Parece que você está melhorando. Só dói quando eu rio, então... Perto de você não tem problema. Você sorri das suas próprias piadas mesmo? Mas não conseguirei mais usar a espada como antes. Não poderá mais roubar mercadores inocentes em alto mar. Como será útil agora? Ainda tem muita gente por aqui sofrendo com o veneno da águia. Não há cura, mas posso aliviar a dor deles. Talvez ajudar nas recuperações, feito você. O remédio da águia me forçou a reviver a morte do meu pai. Me deu outra chance de vingá-lo. O que você fez? Descobri o que me dá mais medo do que a morte. Decepcionar meu pai. Por anos me culpei pela morte dele. E por ter escolhido viver. Consegui me perdoar. E a ele. E escurou você? A escuridão nunca some completamente. Mas ela se afasta. Talvez seja um jeito de curar os outros. Guiá-los em suas memórias. Ajudá-los a encarar seus medos. Espero que sim. Anos atrás, eu não imaginaria dizer isso. Mas foi bom conhecer você, Tenzo. Também não imaginava que faria isso, mas... Obrigado, Jin. É melhor eu ir logo. Ver se encontro mais vítimas da águia para ajudá-las com o que precisarem. Por que nos mandaram contra a incursão agora? Nem descansamos direito da última batalha. Estamos em guerra. Se quiser descansar, vá pedir uns dias de folga à tribo da águia. Saia, Hachiro. Problemas com seus homens? Nada que eu não resolva. Acho que devo agradecê-lo. Por matar a águia. E por poupar Tenzo. A águia mereceu. Quanto a Tenzo... Esta ilha já teve muito sangue derramado. E está prestes a ter mais. Tem um navio mongol na costa. Ele traz suprimentos suficientes para prover meus homens durante a guerra. E nós vamos pegá-lo. E você quer a ajuda do samurai mais odiado de Ikki? Esse título seria do seu pai. Está disposta a recrutar seu antigo inimigo. E pôr em risco sua tripulação por uns suprimentos? O que tem mesmo naquele navio, Fune? Minha filha. Então é uma missão de resgate. Sim. Disfarçada de incursão. Sua tripulação não sabe. Você não contou que está arriscando a vida deles para salvar sua filha? Se descobrirem, eles farão um motim. E se houver discórdia agora? A tribo da águia acabará com vocês. Não posso abandoná-la. Venha comigo na incursão e me ajude a salvá-la. Em segredo. Tudo bem. Vou ajudar. Obrigada. Partimos ao amanhecer. Até lá, pode se juntar aos festejos ou descansar no meu navio. Aproveite enquanto pode. Sairemos no primeiro raiar do dia. Aceita uma bebida?
Melhor esperar no barco da Funé. O que está vendo? Não é só pelos suprimentos, não é? O que tem de tão importante no navio mongol? O inimigo está em movimento. Você está nos atrasando. Você nos deve respostas. Não, Hachiro. Não te devo nada. Eu me acerto com ele, Di. Você é fiel a quem, Funé? A seus homens ou ao filho do carniceiro? Eu dei tudo o que tinha a você e aos meus homens. Preparem o navio. Agora. Como quiser. Tenho homens esperando na praia. Por aqui. Não se distraia com ele. Sim. Não agora que estamos tão perto de Tuki. Como é a sua filha? Se houver outros prisioneiros, vamos ter de achá-la em meio a todo mundo. Ela tem meu queixo, meus olhos e... E? Não sei como ela está agora. Faz anos que não a vejo. Crescer longe da família pode ser difícil. Você tem filhos? Não. Mas meu pai... Eu mal o conheci. Ele só se mostrava de verdade na guerra. Talvez eu tenha mais em comum com o carniceiro de Ikki do que queira admitir. Posso dizer o mesmo. Meus batedores, guarde a espada. Yasuo, fale. Os mongóis desgraçados estão carregando o navio. Nem sonham com a gente. Se nos avistarem, eles vão recuar para o mar aberto. Eles que tentem. Meus arqueiros estão a postos, prontos para incendiá-los. Um ataque silencioso poderia pegá-los de surpresa. Evitaria danos a algo de valor lá dentro. Bem pensado, Lord Sakai. Parece que você se dispôs a liderar o ataque. Tomem o navio. Matem todos os mongóis.
Kentwen Hanun. Da filha de Funé. Por favor, piedade. É a minha filha, Toki. Sou eu, Oka. A mente dela, consumida por Kusuri. Fiz ela tomar quando quebrou o braço. É um remédio fortíssimo. Pode viciar. Ela continuou usando sem eu saber. Causou a morte de vários homens meus numa incursão. Pela minha lei, ela devia ter sido executada. Mas ela era sua filha. Eu mandei ela embora. A tripulação estava furiosa. Uns se foram, outros ainda me odeiam. Desde então, eu sigo à risca as minhas leis. Mas não adiantou. Ela se foi. Você estava tentando fazer o certo. Eu tive a chance, uma vez. Encontrei ela nos fundos de uma casa de chá, em devaneios. Ela tinha se borrado. Pelo fedor, fazia dias que estava daquele jeito. Me deu tanta raiva que eu deixei ela ali. Eu devia ter levado ela pra casa. E agora você pode. Vamos tirá-la daqui. Mas vejam só. Funé nos trouxe aqui para salvar a filhinha. A vagabunda que deixou meus irmãos morrerem. Ela já pagou por isso. Atirou. Não por tudo. Você não deixou. Mas calma. Vou deixar você se despedir antes de abrir essa gargantinha linda dela. A garota está perdida. Só um monstro a degolaria agora. Essa briga não é sua, Sakai. É. É sim. Quem ainda for leal a mim, afaste-se. Vamos cuidar desses ratos. Corpos dos traidores e atirem todos no mar. Hachiro falava demais, mas poucos o ouviam. Você é mais respeitada do que imagina. Admito que estou surpresa. Muitos morreram por causa da minha filha. Pais, irmãos, maridos. Se fosse outra pessoa, eu estaria do lado deles. Você está onde deveria, junto de sua filha. A mente dela se foi. Mas o corpo ainda sofre sem Kusuri. Preciso ajudá-la a descansar. Obrigada, Jin. Espero que encontre a paz, Funé.
Vai acabar se matando.